E aí, corredoras e corredores, eu sou Felipe Aracava e hoje estou aqui no Aeroporto Internacional de Viracopos. Hoje é dia 10 de junho de 2022. Eu estou embarcando para uma missão muito especial, indo acompanhar alguns amigos e alunos na Maratona Internacional de Porto Alegre. Uma missão muito especial para mim. Então, venham comigo, vou mostrar tudo: viagem, toda a retirada de kit, a prova. Vai ser muito legal, acompanhem. Tamo junto! Aí, Aeroporto Internacional de Porto Alegre, lotado, a fila animal de táxis. Pessoas esperando a vez no táxi. Chegou meu Uber! Meu Uber chegou! Uber, corrida aí, Bora, ó! Guerreiro! Chegou meu Uber! Esse Uber é fera demais, é o Uber mais rápido do Brasil, ele é sub-3. E aí, galera? Ah, vamos lá. 11 de junho, um dia antes aí do dia D. Tô aqui com o monstro. Tá chegando, hein? É nóis. Tá chegando, hein? Friozinho aqui, ó, em Porto Alegre. Como tinha que ser, né? Assim que é. Olha o Blue Line aí na rua, ó. É, deixa eu ver. É ali, né? Isso, vira direita aí, ó. A direita. Ali a Blue Line, galera. Você acha que é só lá em Berlim, em Frankfurt, Hamburgo que tem? Porto Alegre também tem. Isso aí, estamos indo lá na Expo retirar o kit, encontrar a galera, fazer uma festa. Isso aí, curtir o momento. Muitos corredores aí na rua, aquecendo, fazendo o último trotinho aí de véspera, o trote dos ansiosos. Tem o shot dos milagres e o trote dos ansiosos. É isso aí, que tinha que ser feito já foi, gente. Ai, que eu vou correr. Um abraço. Pediram Uber aqui? Pedimos Uber. Oh, Uber. Ó, você dá 5 estrelas aí, hein? Se não. Pode deixar, fica tranquilo. 5 estrelas no Uber, hein? Pô, 5 não, é 10. 5 pro motorista, 5 pro piloto. Eu vi uma Blue Line pintada no chão, será que aqui tem também? Ah, cara, se tiver, eu já tô sonhando com outra Blue Line. Não, é sério, tem umas Blue Line aí no chão. Eu falei, será que eu tô em Berlim? Eu não falei que eu ia te encontrar em Porto Alegre? Beleza. Que bênção de Deus. E aí, tudo certo? Tudo bem, graças a Deus. Tudo bem você? Graças a Deus. Mara... Eu falei, eu vou te encontrar lá. Você falei. Falou. É, não tem jeito. Que bom te beleza. Ver. Beleza, beleza. Tudo em paz? Glória a Deus. Cada dia que passa, melhor. Ah, isso aí, valeu. Obrigado. A gente se vê de novo aí, se tá? Vê. Boa prova aí. Pra você também. Deus te abençoe, amém, querido. A gente vai saber, sabe aonde agora? Lá em Boston. Em nome de Jesus. Não é? Em nome de Jesus. Valeu. Viu? O meu é 3,50, eu tô querendo fazer entre 3,50 e 3,10. Vai dar uma folguinha, né? Vai dar uma folguinha. Valeu. Um abraço, Deus abençoe. Obrigado. Café? Cadê ele? Ah, eu quero um cafezinho. Ah, você tem que aguardar na fila, tá? Eu tava com ele. Ah, tá bom. Eu tô desde lá. Desculpa. Obrigado. É sensacional. Guarda-volume amanhã? É, vou. Vai procurar o guarda-volume amanhã? Tá, gente, deixa eu ficar aí, ó. Deixa eu passar a sacolinha, tá? Muito obrigada pelo patrão.
posso colocar aqui? Tá, tá, tá. Ó. Obrigado, querida. Bom trabalho. Aí, tô aqui no stand do Corrida no Ar. Fernando aqui, ó. Brother. Conheci lá na São Silvestre. Isso, legal, filho. Você conheceu na chegada da São Silvestre. Eu criei uma amizade. É isso aí. Tamo junto, hein? A corrida nos une. Valeu. Aí, galera. Tamo aqui na Expo. Valeu, galera. Vamos rasgar. Agir, vamos rasgar. Ai, meu Deus do céu. Rasgar não sei o que, né, Gi? Não sei o que. Alguma coisa nós vamos rasgar. 4-13 descansado, Gi. 4-13 descansado. Ritmo de cruzeiro. Aquele que vai batendo papo. É. Ó, tem que estar batendo papo. É, gente. Não é fácil, não. Tá chegando. Tá chegando, nossa hora. Chegando. Só monstro. Só monstro. Qual que é o plano amanhã? É seguir exatamente a risca. Regra número 3. Siga a risca tudo que eu te expliquei, tudo que eu te pedi. Regra número 3, ó. Não tem como. Agora vai vir a regra número 4. Qual é? Que é ir lá e executar e fazer o que tá no plano. Não, aí essa eu tenho que entregar. Sabe? Independente do que vai acontecer amanhã, que o Papai do Céu já sabe o que vai acontecer. Olha o cara lá no espelho. Independente do que vai acontecer amanhã, eu tenho que entregar isso. É aqui? É aqui, aqui, aqui. Estamos na resenha, estamos subindo. Estamos subindo. Então amanhã. Eu tenho que entregar isso. Tá certo. Eu tenho que entregar isso. Beleza. É muito mais do que uma marca. É a forma que eu tenho de agradecer. Tamo junto. O cara não para de me ligar, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ele não existe, mano. Eu acho que ele também não atende. Qual é, parceiro? Escuta falar. Qual é, parceiro? Fabinho, agora a gente tem que comprar o tênis para amanhã. Agora são 3:10 da tarde. A gente vai comprar o nosso tênis, né, Fabinho? É, acho que eu vou escolher o... Não sei. Qual, Fabinho, que você tá querendo? Aquele famosinho do... Aquele da famosinho? Nike. Aquele famosinho da Nike. O Air Jordan? É. Corredor. Esse aqui, ó. Esse aqui é bom pra você correr a maratona amanhã. Aí, ó. Excelente. Com a cara. Macio. É. Hein? Macio, ó. Excelente. Acho que vai dar pra correr bem essa. Aí, vou correr com esse aqui amanhã a prova. Não, eu tô não, pô. Hein? A pessoa fica olhando. E tem que ser bem novo. Bem novo. Tem que ser aquele que você nunca testou na vida. E comer de algodão. Que aí, tipo assim, pra não esfriar o. Pra não. Pé no. De tenista. Bem chapado. Meia de algodão que é pra não sentir frio no pé. É. Corredoras e corredores, hoje é dia 12 de junho de 2022, é o dia D, dia da Maratona Internacional de Porto Alegre. Estou aqui já no shopping Barra Sul, no subsolo aqui, onde eles fazem o guarda-volumes, lugar muito legal, uma estrutura muito boa. E é isso aí, há poucos instantes aí da largada da 37ª Maratona Internacional de Porto Alegre. Frio de lascar! 7 graus aí, com a sensação de uns 4, 3. Tô até com dificuldade de falar, tá muito frio. Agora eu tô me recompondo porque lá na rua tava muito frio.
Então, assim, hoje as pessoas têm que tomar muito cuidado com essa questão da roupa, principalmente antes da prova, né? Durante a prova, acho que não tem problema, se aquece. Mas agora, no pré e no pós-prova, tem que se agasalhar bem. Ainda bem que não está chovendo, está um clima muito bom para correr, um clima mais seco e frio, que é ideal, é perfeito. Então, quem treinou hoje vai fazer uma excelente prova. E eu estou torcendo muito para que todos façam uma excelente prova e tenham uma excelente experiência aqui hoje. É isso aí. Agora, esperar a galera da Gemais chegar para a gente fazer uma foto final e partir para realizar nossos sonhos. Valeu! Aqui é o guarda-volumes da prova, sensacional. Eles usam o estacionamento aqui, ó, no subsolo. E vão colocando as sacolas assim, ó. Tá muito frio, 6 graus, o pessoal se amontoando ainda aqui. E a largada vai ser, acho que, um pouco tumultuada, porque as pessoas vão deixar pra ir pra largada muito em cima da hora. Então aí pode ser um problema, né? Todo mundo querer ir junto na mesma hora. Que é o que não acontece nas grandes maratonas, né? Eles vão deslocando você devagarzinho. Então, não adianta só ter onda, largada em onda. Tem que ter um deslocamento em onda também. Isso aí é uma coisa muito importante. Para doação. Thank you.
Vamos! Caralho! Porra! Ah! Mas é... destruiu, com certeza. Olha lá, lá vem ele ali. Vamos, Reinaldo! Vamos, rei! É nós, rei! Aê! Vou gritar, claro. Ó, mais ou menos 3 horas e 49, 3 horas e 50. Lá vem ela. Aí, Gi! Vamos, Gi! Vamos! É isso aí, pessoal. Tô aqui já agasalhado. 9h41 da manhã, 10 graus. Bem próximo aqui à chegada. Agora sim, tô bem... recuperado e vestido de forma apropriada aí pra ficar nesse frio aqui. Hoje é um dia maravilhoso, né? Perfeito. Não tem uma nuvem no céu. Não tem uma nuvem. É aquele típico dia de inverno. Largamos com 6 graus. Meu Garmin registrou 6 graus. Eu acho que eu nunca... Maratona eu tenho certeza que eu nunca corri com esse registro de Garmin. E meia, talvez uma, mas nem era prova, ó. Então assim... pra gente ver como é difícil você acertar um dia, né? De clima e condição ideal. Então é muito difícil. Por isso que você tem que estar sempre se preparando, né? E aí fazer o balanço entre não competir demais nem de menos. Porque quem compete demais acaba acertando um dia bom de temperatura, mas às vezes não está na melhor da forma física. E quem compete pouco... tem a probabilidade menor de acertar um dia bom, né? Então, achar um meio termo aí é o desafio. E tá sempre se preparando, né? E claro, tentar ir naquelas provas que estatisticamente tem condições muito boas, né? Porto Alegre é uma delas. Depois que eles moveram para o segundo domingo de junho, a prova ficou com um clima bom, bem fria. Então, é uma prova que propicia realmente uma condição boa. Pode ser chuvosa, pode ser um pouquinho menos fria, mas, via de regra, vai ser uma prova boa. Acabei de ver aqui a Elite passando, os primeiros colocados estão passando, a gente está com 2 horas e 30 de prova, 2 horas e 31, então já está chegando aqueles amadores super rápidos, né? Aqueles caras realmente muito fora da curva. O campeão acho que chegou com 2h18, 2h17, não consegui ver. Mas todos ali muito próximos de 2h20, mas foi uma prova rápida. E agora tá aí o pessoal aí acima de décimos colocados já, né? Muito rápidos. E esperando o pessoal passar, né? Essa é a parte mais difícil, dá uma ansiedade grande. Mas é isso, eu consegui correr a meia hoje. É o que eu estava preparado para fazer. E aqui está passando o pessoal da maratona. Aqui está passando a primeira meia, né? Estão aqui com 21,5 mais ou menos.
É, esse é o pessoal que vai fazer acima de 5 horas, né? É, e até mais. Pro pessoal que não tá correndo no seu forte hoje, no seu limite, é um dia que o frio pode pegar um pouquinho. Agora, quem tá fazendo força, independente de 5 horas ou 2 horas e 30, essa pessoa não vai ter problema com essa temperatura. Pelo contrário, ela vai ser beneficiada. Então é isso. Vou tentar fazer uns takes aqui da galera que for chegando e na torcida. Valeu. Aí, agora aqui é na melhor hora possível. Pessoal fazendo seus pedidos. E eu aqui ansioso pela minha. Aí. Perfeito. Manda pra ele. Aí. Manda pra ele. Aqui, ó. Aí, Nivaldo. Nossa. Tua homenagem, irmão. Aí. Te adoro, cara. Valeu, tamo junto. Aqui, ó. Encerramento do ciclo, ó. Perfeito. Aí, ó. Que vem outras, que vem outras. Se Deus quiser. Que vem outras. Acho que não.